E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais uma dica do Forza Horizon 4. Hoje eu quero te passar algumas informações de como eu ganho dinheiro no Forza Horizon 4, mas antes, já deixa o seu like aí e deixa um salve para mim nos comentários no final desse vídeo. Qual é a forma mais rápida possível de ficar rico no Forza Horizon 4? Eu tô recebendo muito essa pergunta no Discord e no meu Xbox. O pessoal quer saber como que faz para ficar rico o mais rápido possível da forma correta. O pessoal tá dando muita ênfase para essa forma correta, né? O jeito certo, sem fazer glitch. Por que que a galera não quer fazer mais glitch? Eu conheço quatro jogadores, inclusive um apareceu na minha mixer e falou que recebeu um banimento da Playground Games porque a galera fez o glitch para ganhar dinheiro, sabe? Aí a galera comprou casa, já tava num nível alto de piloto, ainda mais a galera que faz configuração de tunagem, que faz tunagens boas, já estava no nível alto de tunador, já tinha todos os seus carros com a configuração de tunagem feita. De repente, a conta deles desapareceu. Eles receberam a mensagem da Playground Games dizendo que, como eles fizeram um glitch, eles perderam a conta e vai ter que começar tudo de novo. Cara, eu particularmente não entendo por que que o pessoal tem essa dificuldade de ganhar dinheiro no Forza Horizon 4. Eu mesmo, quem acompanha minhas lives, uma semana eu tô com 50 milhões, a outra eu tô com 20 milhões, aí de novo eu tô com 60 milhões. Eu vou assim, mexendo com dinheiro, sabe? Então eu vou aproveitando os recursos do jogo, sem fazer coisas erradas, é claro. Um exemplo é a roleta que tem no jogo. Conforme a gente vai participando de eventos, fazendo a corridinha ali, ou até mesmo ficar fazendo drift no meio da rua, a gente já ganha roletas. E geralmente, se você apertar o botão start aí, você deve ter roletas que você nem sabe ainda, principalmente nas mensagens. Você pode também aproveitar a aventura online. É uma das opções que você mais ganha dinheiro no jogo, principalmente se você ficar ali entre os cinco primeiros. Só que é claro, eu sempre falo, você tem que ter estratégia na hora de você for entrar no modo online. Se você for correr numa pista que tem retas longas, tipo corrida de rua, pega um carro que tem mais velocidade com menos manobra, que é um carro que você vai utilizar mais velocidade. Agora, se você entra numa uma aventura online onde tem só circuitos, aquelas onde você tem que dar três voltas, então você tem que pegar um carro que tem mais curvas do que velocidade, senão você vai ficar arrastando seu carro na parede lá igual um maluco e não vai ganhar e vai sair grilado ainda. Outra opção também são as corridas ranqueadas, as corridas de classificação. Eu recomendo você participar no modo solo, que é o novo agora, porque correr em equipe é meio frustrante, porque o pessoal lá não tá nem aí para esse negócio de equipe, a galera quer chegar na frente. Então, é aquela recomendação que eu te dou. Se você for correr no modo ranqueado, entra com o carro para aquele evento que você vai participar. Ali sim você vai ganhar vários prêmios exclusivos, tanto roupas para você personalizar, carros exclusivos e bastante dinheiro também. Se você é do tipo do jogador que não gosta de fazer corridas porque não tem muita experiência, não tem bons carros, não sabe muito fazer configuração de tunagem e quer ganhar um dinheiro para personalizar os seus carros, você pode participar de eventos de recreação. Você também pode participar da nova modalidade online do Forza Horizon 4, que é o modo Drift, que, como é um evento de lançamento, está dando muitos prêmios e é uma modalidade boa também para quem não gosta muito de corridas. Agora, se você quer participar de corridas no modo online, só que você não tem bons carros, você não sabe quais são os melhores, quais são as melhores configurações de tunagens. Aqui no canal, se você observar lá nos vídeos de dicas de tunagens, eu tenho carros aqui da classe A até a classe S2 que você pode aproveitar no modo online. Você tem que ficar atento a um detalhe quando você for entrar no modo online. Não adianta você pegar o melhor carro do jogo. Se você entrar lá e você entrar com todas as assistências ligadas, vai ter jogadores lá que vão jogar com manual e embreagem, controle de tração e estabilidade desligados. E essas assistências desligadas ajudam bastante o jogador. Eu sei que para alguns jogadores parece ser muito chato, mas você pode fazer o modo campanha também, que tem vários carros legais. Quanto mais você vai fazendo o modo carreira, você vai liberando outras pistas e algumas pistas te dão alguns carros raros, sem contar que os carros de celeiro, a maioria são os melhores do jogo. Uma dica que eu te dou no modo campanha é que quando você for participar, vai aumentando o nível de dificuldade sem esquecer de pegar uma boa configuração de tunagem. O nível de dificuldade do Forza Horizon 4 é baseado nos recursos que tem no jogo. Então, se você for daquele pessoal que não tem muita estratégia, vai correr no modo campanha e coloca um nível de dificuldade alto, fique ciente que o jogo vai
achar que você está usando um carro com tração nas quatro rodas, que você está usando um manual com embreagem, tá entendendo? Então, dependendo do nível de dificuldade que você coloca, é o nível de assistências que você usa também. Então, não adianta muito você colocar no nível de dificuldade muito alto, sendo que você anda com tudo no modo automático. Se você não tem muita experiência em jogar sem assistências, você pode aproveitar as dicas que tem aí no canal de como jogar sem freio ABS, sem controle de tração. Deixe aí nos comentários que eu te mando o link de algum vídeo baseado na dificuldade que você tem no jogo. Outra coisa que você pode aproveitar também é o modo leilão, tanto para você vender os seus carros quanto para você comprar. Eu conheço muita gente na comunidade Forza BR que compra carros raros com um preço assim que você fica louco. Dependendo do seu nível de jogador, você deve ter o mesmo problema que eu. Eu entro na minha garagem e tá cheio de carro repetido, porque a gente fica rodando a roleta, participando de modo online e vai ganhando esses prêmios. O que que eu faço? Eu pego esses carros e eu levo pro leilão. Dependendo do nível do carro, eu vou estipular o preço, né? Se eu levo um carro popular, eu vou vender ele por um preço muito abaixo do que está na loja. Sempre que você for comprar um carro, aquele carro que é muito bom, um carro que tá ganhando corrida no modo online, primeiro você dá uma olhada lá na loja, vê o preço do carro, depois você corre lá no leilão. Pode ser que você pegue um carro com até 50% de desconto ou mais. Se você for vender um carro, eu recomendo que você carregue um design antes, coloque um precinho legal, porque assim você vai atrair mais público para aquele carro que você quer vender. Outra coisa que vai te dar um dinheiro e carros também tem a ver com o modo campanha do jogo, é você completar a sua vida do Forza Horizon. É o nível de piloto, o nível de fotógrafo, de pintor, o nível de tornador. Essas coisas também aumentam o seu nível da sua vida no Forza Horizon do modo campanha, e quanto mais você vai subindo de nível, você vai ganhando dinheiro em prêmios e carros raros também. Na minha opinião, fazer essas coisas é bom, porque além de você aproveitar o máximo do jogo, você está fazendo o modo campanha da forma correta. Não é aquela coisa de repente você tem toda a grana, todos os carros, aí acaba o jogo para você, aí você vai procurar outro jogo, porque se você não aproveita tanto o modo online e você de cara já pega todos os carros, pega o dinheiro tudo, cara, de repente você não tem mais o que fazer no jogo, tá entendendo? Em breve eu quero trazer para você toda a lista dos carros que eu estou usando. Por enquanto eu estou criando configurações de tunagem para trazer um leque bem grande para você de opções de carro. Meu objetivo é te mostrar todos os carros que eu tenho e para onde você vai aproveitar determinado carro para você não entrar no modo online meio que perdido. Essa é basicamente a minha rotina no Forza Horizon 4, tirando que eu já passei bastante esse nível e eu estou mais no modo online. Na minha opinião, essa é a melhor forma de você aproveitar ao máximo o jogo, não ficar um jogo repetitivo, se divertindo e ganhando muito dinheiro. Você pode ficar tranquilo, o Forza Horizon 4 vai demorar muito tempo para ele sair de moda. Se você observar o Forza Horizon 3, se você entrar no modo online, tá cheio de gente lá. Então não precisa ter pressa para você ter o dinheiro, todos os carros, porque você vai acabar perdendo a graça do jogo. Eu falo isso por experiência própria. Eu zerei o Forza Horizon 1 umas 5 vezes, eu achei o jogo muito rápido e eu aproveitei tudo que tinha no jogo. Você também tem a opção de fazer os eventos sazonais. São os eventos de cada período de estação. Esses eventos te dão bastante carros raros. Geralmente, quando tem um evento de sazonal bem importante, com carros raros mesmo, eu faço aqui no canal, aí a galera segue tudo, eu passo as configurações de tunagens, todos os recursos, aí você pode vender esses carros, caso tenha alguns carros que não tem aquele desempenho no modo online. Ou se você é colecionador, você pode ficar com os carros também. Outra coisa, quando você for participar do modo online, observa qual é o carro que está ganhando as corridas, anota o nome desse carro e vê se tem a opção de você comprar ele no modo leilão. Quando você for comprar um carro, não vai direto na loja do Forza Horizon, vai lá somente para você ver a média de preço do carro. Vai no modo leilão e compra o carro lá, porque você pode pegar um carro com até 70% de desconto. Fique esperto, tem muitos jogadores que têm até uma boa intenção, principalmente os criadores de conteúdos no Facebook ou principalmente no YouTube mesmo, que buscam likes e visualizações. Eles te passam dicas de trapacear no jogo para ganhar dinheiro. Cara, na real, no começo o efeito pode ser até benéfico, principalmente para jogadores que não gostam muito de modo carreira, aqueles caras que são mais competitivos, os caras que querem pegar logo um carro bom e fazer um tempo no modo rivais ou ganhar corrida no modo online, porque ele não usa assistências. Isso até justifica por um lado, né? Porque jogadores competitivos, eles não querem saber muito do modo carreira ou de fazer drift, ganhar
ganhar pontos, eles querem mais competir, né? Mas se no seu caso você quer aproveitar o jogo, quer se divertir, quer aproveitar o modo história do jogo, não entra nessa onda de trapacear, de fazer glitch para ganhar dinheiro, porque senão, cara, vai chegar uma hora que você não tem mais nada para fazer no jogo, porque todo o progresso que você deveria fazer se divertindo, você acabou com ele todo ali pegando dinheiro. E tem uns caras que são meio malucos, né? O cara vai lá e faz um glitch lá e pega 999 milhões, compra todos os carros do modo leilão, fica com o carro guardado lá, no final das contas não vende pra ninguém porque não tem nível pra vender o carro alto. Passa um mês, o cara já tá procurando outro jogo porque ele acabou com o modo carreira do jogo dele, fazendo glitch pra ganhar dinheiro. Então fica esperto, hein? Essas são as formas como eu faço pra ganhar dinheiro no Forza Horizon. Se você conhece algum aí, deixe nos comentários pra mim. Lembrando que todos os meus carros estão com a configuração de tunagem compartilhada. Beleza? Deixa o seu like aí e deixa um salve aí pra mim nos comentários e até a próxima dica.